gente, o cavalo que não vai andar. O Iron. Vai andar com minhas crianças. Esse cavalo é manso pra caramba, hein, gente. Então vamos dar uma volta nele. Agora vai andar com essa, gente. Agora eu vou montar nessa pra andar lá. Então eu vou filmar pra vocês. Esse tipo de cavalo aí eu dou valor, viu? Olha as criancinhas em cima. Olá, gente, o cavalo, ó. Top ele. Tá vendo? Olha lá. Ó a pista, gente, ó. Olha as baias. E aqui é a pista que ele tá andando. Cavalinho bom, manso e top, hein, gente? Olha lá ele. Gente, muito forte, tá caindo. Quase que é minha porta. É. Que bonito que ele é, né, gente? Olha que lindo. É. Cavalinho manso pra caramba, hein, gente? Ó, gente, eu tô pilotando agora o estudo de palestrinho. Ó. Sensível de boca de imagem, gente, ó. Top. Muito lindo ele, hein? Castanho, bem. Olha a coisinha rosa no rabo, foi a Mari que falou. Olha, gente, ali tem um cavalo, aí lá tem outro, tem cavalo pra volta inteira aqui. Tem cavalo pra volta inteira aqui, gente. Ô, gente, quando trota o cavalo da Madi de 2000. E esse cavalo, gente, é macio, sabe? Não é aquele trote seco, duro demais. Ele não é tão duro, ele é mais macio. É, cavalão bonito, hein? Olha. Olha o traseiro dele como é. Hoje eu saí pra andar de cavalo. Hoje eu não saí com meu cavalo. Olha, gente, só pra te avisar, tem uma novidade nova. Eu vou falar aqui pra vocês. Já já eu gravo vídeo com essa novidade. A minha égua, como eu falei pra vocês, foi lá pro Alcides desmamar a putinha. Ela voltou aqui em casa, gente. Agora ela tá em casa, tá tudo bem com ela. Já desmamando ela, já desmamou, né? E agora ela tá lá em casa, gente.
Você tá pilotando sozinho aí, Dudu? Olha, gente, gostei muito de andar no cavalo, só com a mão, bonito, top, muito legal. Agora ele vai tomar um banhão, é? Então, gente, agora bora lá. Ó, gente, agora ele tá tomando banho, ó, pra ele ficar refrescado e tirar esse suor dele. Ó que bonito que ele é. Olha lá. Olha, gente, que legal. Olha, gente, então esse é o cavalo, é o... Como que é o nome dele, Adriel? Impossível. É o Impossível, gente. É, ó, ele, o Adriel já pôs as... Como que fala? Os aparatos. É, a traia nele. Agora, pôr o surf, pra ele andar. Então, eu filmo ele andando pra vocês. Olha lá, gente. O Adriel vai calibrar o pneu. Pra ir nem voando. Esse cavalinho aqui é pro outro. Pelo jeito deve ser ninja, hein? Olha lá o Adriel calibrando o pneu. Então, gente, a hora que for pôr o surk nele, eu filmo pra vocês. Olha lá, gente, o Adriel agora vai pôr o surf nele, ó. Olha lá. No primeiro dia. Tem jeito, gente. Então o Adriel pôs o surf nele aqui. Então agora ele, o jeito é ele andar nele, né? Então bora lá. Gente, o Adriel amarra um negócio na língua dele pra ele, eu acho que não se afogar. O Adriel, por que você amarra isso na língua dele? Olha lá, gente. Por que você amarra isso na língua dele? Pra ele não passar a língua no abridão. Ah, pra ele não passar a língua no abridão, entendeu, gente? Eu não sei de nada disso, só sei de montaria mesmo. Então, vamos lá andar. Ó, gente, ele desceu a rampinha aqui. Agora o Adriel vai lá na pista andar com ele. Eu filmo lá pra vocês, hein? Então, bora lá. Taca ali pau. Olha lá, gente. Olha lá ele lá. Ele dá a volta na pista toda. E aí ele vai passar aqui, olha lá ele. É porque é longe, aí não tá dando pra filmar bem perto, entendeu? Mas ele tá lá, ó. Tá curvando ali, ó. Olha lá. Olha que bonita a pista, gente. O Adriel tá lá no fundo. Olha que top. Grandona, que ele vai passar e eu filmo pra vocês. Olha lá, gente. E lá vem ele, hein? Ó. Vai passar aqui, ó. Vem nesse pneu aqui, ó. Pra filmar ele pra você, olha lá. Agora ele tá passando devagar. Porque ele tá esquentando o cavalo, olha lá ele. Aquela manchinha preta, olha lá no fundo. Tá calor demais, gente. Olha lá. E lá vem ele. E ele tá vindo. Hã? Só na marcha. Olá, agora acho que ele vai sair da pista. E aí, Adriel, o cavalinho é bom? Olá. E aí, cavalinho é bom pelo jeito, hein? Olá, então agora bora lá. Oi, gente, aqui é a pista de trote, aqui no Adriel. Muito legal, eu gostei de andar. Sou muito atencioso, muito legal para comprar um cavalo aqui, é muito bom.
Então, gente, vocês gostaram do vídeo? O que vocês acharam? Eu gostei, foi bom demais. Então, gente, esse foi nosso vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ativar as notificações clicando no sininho. Tchau, obrigado!